refresque meu veneno Guaraná. É você que beijo sempre que eu bebo. Nunca mais. Nunca mais. Troco de skin. Olha o visual da gata. Visuadinho da gato. Da gato. Oi, olha o visual da gata. Não. Olha o seguidor da Nicole, gente. Toninho. Cara. Sobreviveu 99. Tudo 99 aqui, ó. De 99 dias aqui, ó. Olá, meus amorecos. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu vi que vocês nunca mais me viram, né? Esse vídeo aqui era 6h30, porque hoje é sábado, né? Eu faço segunda a sexta, mas eu tenho que fazer às 7 horas no sábado também, né? E no domingo, se retornando para depois de amanhã, segunda, vamos retornar o vídeo. Vou ter que fraquitar o bolo que reza. Não sei, na segunda. E bora. Oh, me esqueci, gente. Deixa o like, se inscreva. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Se inscreve no canal. Lembrando que posto vídeo segunda a sexta, 7 horas da noite. E também lembrando que é 8 horas também e 6. Quando meu pai tá em casa, eu gravo. Já é 6h53. Eu não tô... Capintanho. Ai, não. Meu nome é Pietra. Não. Aqui está, Julox. Não tô. Posso que eu não. Eu tô preparado pra isso. Tô preparando. Tá preparada, gente? Vai ver a minha baixinha. Eita! Nha, assim, descendo. Marra grande. Alguém. 5 pessoas. Gol de quem? De ninguém, tô só aquecendo. Eu tô frio. Neymar, tomar uma banho agora. Deu um celular pra cá. Não, já tô gravando. Poxa, mas só novo, fronha nova. Ai, rapaz, dormi no chão hoje você. Eu não. Gente, desculpa, supri meu pai. Agora vamos virar pra essa câmera. Gente, melhor eu virando. Só mostrar o Taro que tá na minha frente. Nori. Amoreca. Vou chamar todo mundo de amorecos porque sou fofa. Então, todo mundo tem que deixar o like. Vai se inscrevendo, né? Ah, esquecendo do sininho, né? Já me esqueci que eu peguei o saco bom já. Na primeira vítima. Sai daqui, lobo. Sai daqui, lobo. Mano, eu consegui a pele de lobo. Não, coelho. Não vou pagar mico. Caramba. Não vou escrever caramba aqui não. Senão eu pago mico. Pega as carnes que o lobo me deu. Tem um cheio de coisa. 11 coisas. Agora eu vou entrar nessa barraca. Como eu sou patética, viu?
Esse fogo cansou sim. O mapa cresceu em tamanho. Eita, o mapa já expandiu. Bandagem. Vamos lá. Vamos colocar a sucata no moedor. Eu tenho bandagem. E um saco bom, maravilhoso, né? Vamos sair daqui. Depois a gente pega um machado. Bom machado. Depois vai ser o vídeo de hoje. Vamos colocar a sucata. A primeira sucata é essa. Vou na casinha de novo. Eu ganhei um saco bom num baú. Então, não preciso mais de saco bom. Agora, eu pego outra sucata. Agora, vou na minha fogueira. Na primeira noite o cervo não me ataca. Tudo tá resolvido. Ai, que cool. Mas não. Misericórdia, vou pegar a lanterna. Se eu precisar, ó. Tô indo pra algum lugar que seja que tem lanterna. Eu fui em um lugar que tem Otávio. Mas é uma menina. Peguei. A quatro. O servo! Vem cá, servado! Duas pessoas colocando lanterna na cara dele. Sai pra lá, bicho feio! Olha, é o servo, gente. Cuidado que vocês já estão jogando 99 também. Deixa eu ver de coelhinha ali. Não pode olhar o banco agora. É você quem vejo. Sempre que eu bebo. Construíram a cama normal sem mim. É você quem vejo. Sempre que eu bebo. Pé de coelho. Sai fora, lobo. Será que coisa de pele já chegou? Tia, vem aqui. Gente, Olívio. Relaxa. Peguei pé de coelho. Ali. Ele vai me dar um machado. Maju! Pele de lobo alfa. Vou lá na pescaria. Sou fã de pescar. Você está com fome. Vou pra minha fogueira comer cenoura. Oi, gente, me dá comida. Tô me passando muito. Eu vou passar da fome. Gente, eu peguei madeira. Gente, o comerciante de peles tá ali. Ô menino do saco velho. Ô a menina do saco bom. A menina rica comprou um saco bom. E que fica fazendo inveja. Então, ela foi pegar madeira para se achar.
Ela tinha um item que se chama melhor armazenato. Pra gente sobreviver no coisa. Gente, a gente vai lá na pescar. Lá pescando. Dois parafusos vai podre. No terceiro dia o seu ataca. Tenho duas bandagens, vou abrir a porta. Pegar a vara das antigas. A vara das antigas. Agora é só voltar pra fogueira. Não tem mais nada. Duas bandagens eu consegui. Eu não sabia que tinha outra bandagem. Junto, eu trouxe dois parafusos que eu encontrei. Três bandagens. Já! Mano, ele trouxe muita carne. Linda essa criança. Dia 4. Depois fomos. Ele encontrou essas bosta. Quê? Oi, sapo. Gente, a minha branca canta de dia. Você fica comigo, sapo. Menino. Ai, você também, né? Pegar carne. Um monte. Misericórdia. O que você fez, sapo? Ô, sapo cabeça de ovo. Pegar muita carne. O que precisar. Até chegar ao 15. Luiz morreu. Não vou salvar nenhum Luiz aqui. Sai pra lá, mano. Tem uma coisa linda, cheia de coelho aqui. Eita, coelho escondido. Até chegar. Vou entrar dentro dessa casa de novo para pegar parafuso. É a mesma casa de próxima. Oh, tem coelho aqui dentro, mano. Ninguém deixou esse coelho aqui. Vou tirar o coelho daqui. Não, o coelho tá fazendo eu correr atrás do bichinho que vem. Outro pé.
Vou deixar aqui. Sopre. Dois vai beber. Agora você vai comer agora quando for comer o seu. Olivia. Gente, o que aconteceu? Eu tô achando coisa boba. Quantos segundos agora? 18. Gente, esse foi o vídeo. Esse vídeo tá maluco. Não consegui jogar 99 noites. Então uma tristeza, porque queria jogar até 99 pela primeira vez. Vou conseguir. No primeiro dia que a mulher da unha tá aqui. É. Quero mais calabresa. Gente, eu queria jogar pra Sal morrer agora. Já é 7 horas. Oi? Oxi. Aleluia. Quero mais calabreso. Gente, mas tudo acabando por aqui.
vou fazer shorts. Vamos fazer shorts hoje? Fazer shorts. Uma garota iludida. Véia pode. Com o Brookhaven. Shorts no Brookhaven. Parece mais lindo. Gente, vou ter que terminar por aqui. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E beijos no coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.